E aí, galera, tranquilo? Fazer um jogo aqui de final. E já já eu mostrei a tabela para vocês, ok? Final de 32 na LSTZ.
puderam ver, dessa vez eu levei. Tranquilo então? Vou mostrar aqui o torneio para vocês, saúde de tela cheia. E vou mostrar aqui, ó. MCDG Blumen contra Lions, ok? O andamento aí da tabela, torneio de 32, tranquilo? Fica aí, quiseram dar uma olhada do começo ao fim, tá aí a postagem de todo mundo, tranquilo? Deixa eu baixar aqui embaixo. Nossa comunidade, o horário e a data, beleza? Então fique com Deus, vou postar aqui a dedicatória agora. Fique com Deus até o próximo vídeo, se Deus quiser. Valeu, fui!